Bancada CNRT questiona o salário do assessor internacional e a parlamento nacional, Nebeto Rihung Ruanulo. Deputada Bancada CNRT Carmelita Caetano Muniz lamenta a tabela salarial da assessor internacional e parlamento nacional, que cada fulan se salário montante, comparado assessor nacional, nebe o salário Carmelita Caetano Muniz, a diferença entre o salário assessor internacional ho nacional, mas que assessor internacional nia serviço, o máximo, a tua ajuda, deputado, sira o serviço. Lamento a decisão do Conselho de Administração e da que saiu na Jornal da República, liu si, decisão número 63 com a ba, tabela salarial dos assessores do Parlamento Nacional. Sr. Presidente, diferença não é boa demais. diferença de Nébê, que está assessores nacional, que grau acadêmico de doutoramento, e a experiência mais de 15 anos, nem né, salário mínimo 6.500, máximo 8.000. O salário internacional, grau acadêmico, doutoramento, mais de 18 anos, o né, salário mínimo 17.500, máximo 20.000. Meu Deus. E o parlamento não é a sua saída, não é? E todos os deputados, e todos somos membros das comissões. e tá obrigado, Duny

e tem o máximo de 8 mil, não é? Se máximo 20 mil. E senhor presidente? Se tem o total, não Tem orçamento geral do Estado 2023, agora, se tem proposta para tocar. Nela bele duni. Nela coisa. Não é a lógica. A diferença, né? é? Boa, o Estado, né? A sua forma de E orçamento 2022, 100 milhões, é 100 mil, Baleting, batuhalo pagamento de assessores também. Presidente parlamento nacional Aniseto Guterres Lopes sateten tabela salário assessor siraniano adapta de tabela salarial assessor hussi governonian tuir decreto lei nebe regular. Ne asus tarde, asus tarde tuir lei nebe se isto coligam a ba discrepância ca gap entre assessores nacionais e internacionais ne. इ तो बेले हारिया कूंग ते हारिया उसी लेने ले वे बे इस बेले से तबेला ता सला तान तुभा गोबेनो इलामी तु दे आजुस्तारी गोबे रोन ने ए ने सलते हैं बात रिस्क्रिप पान सरने बत तबाला हाल लो तबेला फोम आप गबेर दार दिमिनू गैक्रिप्ट पान से Nesa altera, a que de decreto leica ou decreto de goberno neve estabelece con abad tabela salarial asesores ninia Tuir tabela salarial ba asesor internacional non nacional neB publica ona e a Jornal República lijo se decisão número nen nulo recintolo con abad. Tabela Salarial Assessor Parlamento Nacional, Ba Assessor Nacional, ho Grau Acadêmico Doutoramento, e Experiência Serviço Tinan Sanulores em Lima Liu, Salário Mínimo rihun Nem Atus lima, no Máximo Rijun Walu. Enquanto Ba Assessor Internacional Grau Acadêmico Doutoramento, Experiência Serviço Tinan Sanulores em Liu, Salário Mínimo rihun Sanulores em Ritu, no Máximo rihun Ruanulo. Feligitas Borges, Jaime dos Santos, Jemen.